Tesouro escondido. O reino dos céus é semelhante a um tesouro oculto no campo, o qual certo homem, tendo-o achado, escondeu. E transbordante de alegria, vai e vende tudo o que tem e compra aquele campo. Mateus 13:44. Sem o reino de Deus estamos perdidos e sem esperança no mundo. A salvação, porém, foi providenciada para nós mediante a fé em Jesus Cristo. Ele é o tesouro, e quando o lixo do mundo é afastado, somos habilitados a discernir seu valor infinito. A divindade de Cristo era como um tesouro escondido. Por vezes, quando ele estava na terra, a divindade brilhava subitamente através da humanidade e revelava-se seu verdadeiro caráter. O Deus do céu testificava de sua unidade com o Filho. Em seu batismo, os céus se abriram e a glória de Deus, na semelhança de uma pomba, como de ouro polido, pairou sobre o Salvador e veio uma voz do céu dizendo: "Este é o meu Filho amado em quem me comprazo." Mateus 3:17. Mas a nação a quem Cristo veio, embora professando ser o povo peculiar de Deus, não reconheceu o tesouro celeste na pessoa de Jesus Cristo. A majestade do céu não foi discernida no disfarce da humanidade. Ele era o Mestre Divino enviado por Deus, o glorioso tesouro dado à humanidade. Era mais belo que os filhos dos homens, mas sua incomparável glória se achava oculta sob as vestes da pobreza e do sofrimento. Velou sua glória a fim de que a divindade se pudesse pôr em contato com a humanidade, e o tesouro de imenso valor não foi distinguido pela humanidade. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. João 1:14. O tesouro se acha, na verdade, oculto nas vestes da humanidade. Cristo é a riqueza insondável, e aquele que o encontra, encontra o céu. O agente humano que olha a Jesus, que demora pela fé em seus incomparáveis encantos, encontra o tesouro eterno. Cristo não usou esta parábola para louvar o homem que enterra o tesouro até que possa comprar o campo, mas seu objetivo em servir-se desta ilustração é transmitir-nos à mente o valor das coisas espirituais. Para obter o tesouro humano, o homem sacrificaria tudo quanto possuía, e quanto mais devemos nós dar pelo incalculável tesouro celeste.